ligado? E este ano vou dar um show, quero que me tirem uma fotografia a fazer um mergulho em forma de anjo. Mergulho em forma de anjo. Just dance, hey, got candy.
Mas está satisfeito com a descida ou não? Sim, estou muito satisfeito. Vai dizer aos seus amigos? Sim. Vou transmitir aos meus amigos e às minhas amigas. Já agora traga amigas também.